aqui, corta madeira. Bem, a Beauty Party deve começar, eu acho que em alguns minutos, eu acho. Que eu vi que o Craig que disse que pode começar alguns minutos antes ou mais. Ok, agora vamos pegar essa madeira e vamos colocar aqui no fogo. Beleza, acendeu. Agora vamos indo aqui pegar mais madeira porque nós não podemos deixar ela apagar. Porque senão o cerro vai nos atacar e ficar com fogo. Uou, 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 uou. Olha essa mensagem aqui no chat, parece legal. Vamos ter um update de party a qualquer momento, a qualquer minuto. Bem, vai demorar um pouco porque ainda deve estar fazendo um. Ok, agora vamos indo aqui colocar mais madeira porque nós estamos precisando. Ok, lançou o nível preparativo para nós colocarmos. E agora vamos e... Oh, 2 minutos, caralho, parece legal. Espera, me desculpe pelo palavrão. Me desculpem, eu sou meio... sem falar muito palavrão. Mas desculpem, né? Vamos colocar agora o madeira no fogo. Beleza, beleza, beleza. Agora vamos pegar mais madeira. Porque eu preciso colocar mais madeira no fogo que ele alcance o nível máximo. E nós conseguimos recursos e muitas caixas de madeira. Bem, você sabe por que precisamos disso? Nós precisamos disso para sobreviver. E também precisamos de comida, porque eu quase esqueci. Vamos pegar aqui um coelho, né? Pra ver se eu consigo um pé de coelho. E vamos. Beleza, beleza, beleza. Matei! Matei! Ah, não. Né. Ah, desculpa. Bem, agora vamos passar outro coelho. Beleza, mas tá travando. Ok. Ok, vamos lá. Matei. Ah, merda. Puta que pariu, cara. Não consigo falar assim de palavrão. Me desculpem por isso. Me desculpe por esse silêncio constrangedor. Eu sei que é meio estranho estar falando um pouco esse ruído. E sim, eu uso essa voz porque eu acho legal. Tá, vamos colocar mais um pouco de madeira. Ei, conseguimos! Yay! Agora vamos tentar mais uma vez. Vamos pegar mais madeira. Bem, pessoal, vou parar de falar um pouco porque eu vou entrar numa sala de party. Party que é o evento que tá acontecendo agora. Mas já eu vou voltar com vocês e vou falar um pouquinho com vocês. E vamos. Ok, agora vamos entrar aqui e vamos entrar na sala e jogar um party. E vamos esperar pessoas entrarem. Vamos lá. Uou, tem muita gente entrando. O cara vai entrar. Só falta mais uma. E entrou! Yay! Vamos lá! Uou!
Ok, ok, isso vai demorar demais. Beleza. Carregou aqui o jogo. Vamos lá. O ADM já tá botando aqui, coisas falando. E eu vou colocar aqui estacas porque eu acho muito útil para minha parte. E estou colocando aqui agora. Sai, katana. Eu, hein? Vou de katana. Bem, agora vamos colocar aqui. Vamos lá. Beleza, vou cortar árvores e ajudar as outras pessoas. Eu vou deixar um pouco de ciência com vocês, vendo a gameplay. E vamos lá. Uou, tô começando agora o momento de party. Beleza, tá indo tudo bem, beleza. Vamos lá, pessoal.
ignora esse som do ventilador, que é tá bem confortável. E estamos colocando aqui estrelas e colocando o mapa, que eu esqueci naquela hora. Desculpa que eu me esqueci, porque eu sou muito lerda, burra. Não me chame de burra, me chame de estrela. Beleza, agora vamos lá e vamos achar alguma comida por aqui. É que não vou me matar. Beleza, agora vamos lá, colocar aqui as coisas e comprei aqui novas verduras e vamos colocar aqui para tentar fazer uma farm de comida.
Ok, ok, tô aqui agora abrindo o baú, né? Já. Vou ver o escudo tático, beleza, nada mal. Se tivesse outro escudo, eu ia tacar o celular lá na puta.
Gente, desculpe, porque eu deixei no silêncio com outro silêncio, porque eu não queria falar muito. Mas tô aqui novamente falando com vocês. E abri aqui o mapa. Tá, beleza. Vamos lá agora. Tentar achar uma caverna, que eu tô curiosa. Que eu vou tentar matar aquele outro bicho. Matar não. Vou tentar até matar, né, esse bicho. Não sei o que é. Não sei. Eu entrei agora. É tudo escuro. Vamos usar o admin X. Martelo não. É machado de admin. Matar qualquer bicho com um hit. Meu Deus. Acho tão foda. Uou, agora vamos lá. Ok. Vamos, pessoal. Corre, corre, corre. Tô com medo. Tem que jogar. Pessoal, me desculpem por isso. Aqui estamos até o próximo. Estamos aqui quase no final do vídeo. Muito obrigado por ter assistido. Dê um like. E obrigado por sua participação do vídeo. Muito obrigado, pessoal, por assistir. Adeus. Até o próximo vídeo.